aqui que tá desligado. Nossa. Vai, vô. Ah, não acredito! Mãe, que bexigas lindas! Gabriel, eu tô encantada! Onde você arruma essa mesa, Branca? Ai, Gabriel! Mãe. Gabriel! Oi, Vi! Oi! Gabriel, pra cá! Meu Deus! E aí, eu ia começar um vídeo! Ah, eu preciso uma lembrancinha. Ah, nem precisava! Não! Pra quê? Ai, gente, eu tô muito feliz! Eu vou abrir lá, Vi! Oi meninas, hoje é sábado, estou aqui na casa da mãe e me deparo com uma surpresa dessa tão linda. Tô aqui com o Miguel, bem espontâneo. Boa, Miguel, boa. O amor, tá aqui o meu brother, minha cunhada. E meus 30 anos, ai meu Deus. Eu não sei, eu nem procurei. Tô muito feliz, vou gravar pra vocês. Tô aqui com a minha vozinha. Oi, chuchu. E vou terminar de temperar aqui a maionese que eu trouxe de casa. Eu esqueci de temperar. E é isso, vou mostrando pra vocês. Já peço pra deixar o like, se inscreva no nosso canal e me siga nas redes sociais, principalmente no Instagram, você achou? Achei. E é isso, já volto. Ai, credo. Muito lindo. Gente, olha, eu mostrei os detalhes pra vocês. Ai, eu tô muito apaixonada nesses balão. Queria pôr no meu quarto, pena que história. O Beléu, cadê a rosa que a mamãe te deu? Cadê? Quem que arrumou? A mãe, né? Olha que lindo meu bolo. Ai, nunca tive um bolo assim tão lindo. Ah, é verdade. Olha meu balão. Mãe, você conseguiu mesmo fazer o balão, né? Já tô dando aqui comida pro Biel, ó. Que a hora que eu for comer eu fico mais tranquila dele ter jantado já. Ai, nossa, tô muito feliz. Beijo. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E pra Viviane? Tudo! Então é o quê? É 30! É 30! É 30, é 30, é 30! É hora! É hora! É hora, é hora, é hora! Ha! Ti! Bum! Assopra a vela, Viviane! Assopra a vela, Viviane! Ai, meu cabelo! Aê! Obrigada. Fala decoração, Viviana. Fala, Viviana. Fala. Gente, muito obrigada. Olha aqui, ó. Não fala. É todos os dias que se faz 30 anos. Muito fala. Feliz, muito grata. As pessoas mais importantes da minha fala. Vida, uma delas. Fala. Manda pra mim. Fala, Viviana. Uma delas estão aqui. Falta as outras. Manda pra sua tia, ela manda pra mim.
Faltam bastante pessoas aqui, mas as que estão aqui são as mais importantes. Eu tô muito feliz. E agora é hora do quê? Do bolo. Corta o bolo. Cadê a foto? O primeiro pedaço de bolo é pro meu neném. Aí, filha. Como que é a bofona de bolo? Ganhou. Fala, obrigado, bem, mamãe. Vem pra cá, César. Fala, obrigado, mamãe. Fala, filho. O segundo pedaço é pra minha mãe querida. Toma, mãe. Que amor. Meu filho. É a pessoa que eu mais amo. Tá ficando uma situação difícil agora. O terceiro pedaço. Não, não tem. Primeiro, todo mundo deu amigável. Primeiro, segundo, agora bom pra nós. Já foi, pronto. Toma, terceiro. Ah, obrigado. Eu vou tirar também. Biel, o que você quer falar pra sua mãe? Vó, pega a faca rosa, vó. O que você quer falar pra sua mamãe, Gabriel? Eu amo muito. Amo muito, mamãe. Isso. Deseja feliz aniversário pra ela. Fala, mamãe, parabéns. Me dá mais pratinhos, vó. Fala pra ela, fala, mamãe, parabéns. Fala, filho, mamãe, parabéns. Mamãe, parabéns. Ô, Viviane, escuta, Vi. Fala, filho, mamãe, parabéns. Mamãe, parabéns. Mamãe, parabéns. Meu filho, obrigado, você é meu melhor presente. Qual que é a sensação de fazer 30? Ah, é muito boa, muito, muita gratidão olha a aqui. Deus, pela minha saúde, pela minha vida, pela minha família, que está toda metade, pelo menos, reunida, nessa quarentena. Sou muito grata a todos vocês por terem vindo aqui. Muito obrigada para vocês que estão acompanhando aí da casa de vocês. Muito obrigada. Qual recadinho que você quer passar para seus seguidores? Eu quero passar para meus seguidores, se cuidem nessa quarentena. A gente tá comemorando aqui com muita segurança, poucas distanciamento, pessoas, que é mais importante, né? Com certeza. Isso. Poucas pessoas, ó. E é isso, isso, gente. Muito distanciamento. É, distanciamento. Família busca pé. Família busca pé. Um pouquinho meio doido, um pouquinho doido eles, mas E você, Miguel? O que você quer falar para Vi? Tá comendo, tá muito gostoso. Tá gostoso do bolo da Vi? Sai daí. Júlio, o que você quer falar pra sua irmã, Júlio? Parabéns, tá muito bom. Pô. Tá muito bom, Júlio? Cícero, o que você quer falar pra sua filha? Eu amo você demais, filho. Você é minha vida, eu tenho o maior orgulho de você, tá? Obrigado. Que lindo. E aí, também? Dona Glória. Feliz aniversário pra mim, filha. Eu amo muito ela. O que você quer falar pra sua neta? Que é a pessoa que eu mais amo na terra, é minha neta. Amém. Cadê a Viviane? Viviane, você Viviane quer falar pro seu cunhado o quê? O que você vai falar pro seu cunhado? Eu quero desejar tudo de bom pra ela, um feliz aniversário, que eu amo ela. Aê, aê. Cadê o Bárbara Negra? Obrigado, querida. Ah, daqui. O que você quer falar pra sua esposa nesse... Amor, saiba que eu chamo muito. Ah, é. Parabéns, sim. Tá? Opa! Sobre livre espontânea? Pressão! Que? Sim, e mais vale ter paz do que ser feliz. É, então. Boa! Gente, ficou lindo, né? Ficou muito lindo aqui. Muito bonito mesmo, tá? Gabriel, o que você quer falar pra sua mãe, Gabriel? Que eu vou deixar ela doidinha.
Gente, ficou muito lindo mesmo. Ficou maravilhoso. Olha, ficou perfeito. Vou comer, ficou perfeito. Show de bola. Gente, Viviana fazendo mais 30. Show. Boa tarde. Já é uma hora. Hoje é domingo. Estamos aqui assando uma carninha de novo, né, amor? É. Biel tá lá brincando, todo gostoso. Manda beijo. Banho. Calota, né, bonito? Tô lavando roupa, coloquei o colchão do Biel ali fora. Eu vou terminar de vlogar hoje, nosso domingo, pra vocês. Já lavei um tanto de louça também. E é isso, tem um monte de roupa pra dobrar. E assim vai ser nosso domingão. Depois a gente vai ver se a gente consegue achar um lugar pra comprar um chinelo pro Biel, né, amor? Sim. O chinelinho dele já tá bem zoado. E é isso, vou gravando pra vocês hoje, nosso domingo. Meninas, vou jantar. Toda vez eu me confundo almoço com janta. Vou almoçar, ó. Bia já papou. Tá com a boca cheia de melancia. Continuamos assistindo Homens de Preto. Né, filhote? Lindo da mamãe. Gostoso, esfriou de novo. Coloquei meia nele e camisetinha. E ainda estou lavando roupa. Neném, cuidado! Vou aproveitar que o Cláudio e o Biel estão dormindo. Vou passar a roupa, porque eu não tô com sono. Já limpamos aqui, só ficou essa loucinha. Minhas florzinhas lindas, meus calanchui. Então já organizei aqui a sala, tudo organizado. Passar a roupa, tô lavando roupa também. Ai, ai. Bora lá, né? Dona de casa não para nunca. E é isso, gente. Frio tá tendo pra caramba.
mostrar pra vocês os presentes que eu ganhei. Ó, pra finalizar o vídeo, ganhei essa camisetinha da minha mãe. Esse shorts da minha cunhada. Eu ganhei isso aqui da Natura, ó. Nativa Spa. Vem uma bolsinha necessaire. Peraí, deixa eu abrir. Ó, vem esse esfoliante, um creme pra mão e um hidratante baunilha. E a necessaire muito bonitinha. Do Cláudio eu ganhei um conjunto muito lindo, só que a calça ele vai ter que trocar pra mim, que ficou grande. Vem essa calça, ó. E essa jaqueta. A jaqueta deu, ó, é conjunto. Aí ganhei esse cardigan aqui preto do meu padrasto, vocês vão conseguir ver aqui, ó. Um cardigan, que eu gostei bastante. E ganhei uma camisetinha preta da minha mãe. Pode vir, filho. Ganhei essa camisetinha preta da minha mãe, que tem um sapatinho. Oi, amor. Ó. Vem um sapatinho All Star. Que eu adorei, porque eu tenho um All Star preto. E a minha máquina, né? Que tá lá no fundo. E esse presente aqui, ó, pra vida toda. Que é o mais importante. E vou finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado de passar esses 2 dias com a gente, né? Já é domingo, à noite, não tem mais o que mostrar. Agora a gente só vai ficar lá de boa na sala. Vou dar janta pro Biel. Não bagunça, a mãe acabou de arrumar. E não, leva lá pro papai, leva lá. E a gente vai comer e deitar. Os meninos acordou quase agora. E é isso. Não esqueça de deixar o like, se inscreva no meu canal e me siga nas redes sociais. Um beijo e até os próximos. Você deixou o pai esperando lá, né?